Aikido, uma arte maravilhosa e tão mal compreendida. Shihan Wagner Bull, sétimo Dan. O Takemusu Aiki é um estágio avançado do Aikido e exige que o praticante seja atacado e saiba se defender para que aprenda a ficar sereno em situações de perigo ou tensas no dia a dia. Aikido não é uma maneira de lutar ou de derrotar os inimigos. É uma maneira de reconciliar o mundo e fazer de todos os seres humanos uma grande família. Morihei Ueshiba. O verdadeiro Aikido liberta a alma e o corpo, ensina a enfrentar e superar os conflitos de qualquer tipo, ensina a ser feliz. Aikido é a arte de viver em equilíbrio, relaxado, saudável. Aqui e agora. Digo-vos em verdade que aquele que não receber o reino de Deus como uma criança, jamais nele entrará. Marcos capítulo 10, versículos 13 a 16. No Aikido, o principal é treinar a mente, ensinando que ela é quem move o corpo. Quem não entendeu este fato, jamais vai aprender o caminho de Morihei Ueshiba. Para desfrutar de uma boa música que enche o nosso coração de alegria e que faz o nosso corpo ondular durante sua melodia, é preciso estar livre de barreiras físicas e psíquicas. Um músico virtuoso é sempre uma pessoa muito sensível, bem como um grande dançarino. Aikido significa desenvolver a capacidade de ressonância com todas as vibrações do universo. Ki, Shihan Wagner Bull. Benefícios do Aikido: relaxamento, defesa pessoal, harmonia espiritual, interna e externa, condicionamento físico, equilíbrio, flexibilidade, fortalecimento muscular, autoestima. Quem quiser ler sobre a teoria, a técnica e a cultura do Aikido, o Shihan Wagner Bull, mestre-geral do Instituto Takemusu, depois de conhecer e treinar com mais de 30 alunos diretos do fundador, pesquisar intensamente em livros, entrevistas e depoimentos, somado à sua experiência pessoal de 54 anos, escreveu esta trilogia, que foi o livro sobre artes marciais mais comprado no Brasil, chegando a 12 edições. Agora pode ser lido na versão digital. É quase uma bíblia sobre o Aikido. Thank you.
Morihei Ueshiba é um nome muito conhecido no mundo das artes marciais. Conhecido pelos praticantes de Aikido como o Sensei, ou o Grande Professor. Uma de suas últimas criações foi o Takemusu Aiki, fonte de iluminação espiritual e um Budô muito poderoso. Além de seus discípulos, poucos mestres de Aikido seguem essa filosofia pelo mundo. Como o Shihan Wagner Bull se tornou um dos poucos artistas marciais a executar a tão polêmica técnica do non-touch? Antes do vídeo começar, se inscreva no canal, acione o sininho de notificações e fique por dentro de tudo que rola no mundo do Aikido e das artes marciais. E não se esqueça de curtir todos os nossos vídeos, lembrando que toda semana tem vídeo novo no canal. Mas por que treinar Aikido? Eu atribuo o Aikido como a ferramenta que o universo me presenteou para que eu tenha uma vida melhor. A amizade, né, entre o pessoal que treina é muito boa. Né? Eu quero treinar, eu quero praticar isso daí. E aí eu comecei, meio que sem saber o que era o Aikido, né? Foi dessa forma. Meu nome é Alexandre Salombu, eu tenho 38 anos. E pratico Aikido desde 1985, há 35 anos. Meu nome é Edgar Salum Bull. Eu comecei Aikido em setembro de 1992. Eu sou Maria Cristina. Agora, eu comecei no Instituto há 25 anos. Então, foi abril de 1995. Meu nome é Wagner de Souza Consani. Eu sou economiário. Pratico Aikido desde maio de 95. Meu nome é Mauri Gonçalves Guimarães, eu sou piloto de helicóptero e de avião. Eu pratico Aikido há 18 anos, esse é o meu 18º ano. Meu nome é Claudinez Bezerra, eu sou analista de sistemas, pratico Aikido há 24 anos, comecei em 1996. Meu nome é Rafael Correa Vieira da Silva, eu pratico Aikido já há 25 anos. Antes do vídeo começar, se inscreve no canal, curta os nossos vídeos e não se esquece do sininho para ficar por dentro de tudo que rola dentro do mundo do Aikido e no mundo das artes marciais. Banen Aikido é o último estágio evolutivo na carreira de Morihei Ueshiba, atingido antes de sua passagem para outra existência. Ele transmitiu estes ensinamentos ao mestre Hideo Hirosawa e outros mestres de sua confiança. O Shihan Wagner Bull teve a honra de receber a tarefa de disseminar estes ensinamentos no Brasil e recebeu a cópia do Kakejiko de seu dojo no Japão com a assinatura do fundador para usar no Instituto Takemusu como sinal de delegação. O original do Kakejiko foi dado a Hirosawa Sensei por Morihei Ueshiba, com sua assinatura e selo. E ele tira cópias do mesmo e os concede a pessoas de sua confiança, aptos a passar adiante a essência do Aikido, que ele recebeu diretamente de O Sensei, exigindo confidencialidade. Apaixonados pelo Aikido, não deixem de ver este vídeo e outros desta coleção. Vocês vão ter oportunidade de ver a coisa mais notável, mais importante que existe no Aikido hoje em dia. Boa experiência!
Com 21 anos de idade, Hideo Hirozawa Shihan se tornou discípulo de Morihei Ueshiba Sensei, apresentado que foi por Morihiro Saito Sensei, o grande mestre de Iwama. Por 2 anos ele viveu na casa do fundador, praticando intensamente como aluno interno, o Shideshi, sendo que já treinava durante 4 anos com o próprio fundador. Ao mesmo tempo, nesses 2 anos, ele ficou cuidando de O-sensei e suas necessidades, como tipo de cuidador e secretário, devido à idade avançada do O-sensei. Morihiro Saito Sensei ensinou a Hirozawa Sensei sua técnica poderosa de Iwama, que O-sensei chamava de Haku, corpo material do Budô. E ao mesmo tempo, O-sensei, neste período, ensinou-lhe também as habilidades do Kon, o Budô espiritual, Kon no Budô. O sensei, em seus últimos 6 anos, ele ficou no Iwama Dojo, residindo lá em Iwama, em Ibaraki, e sendo que até um dia antes de ser hospitalizado, ele ficou com Hirozawa Sensei cuidando dele. Nesse período, o sensei ensinou em primeira mão, diretamente para Hirozawa Sensei, a essência do Aiki. Faz mais de 60 anos que Hirozawa Sensei começou a praticar Aikido. Atualmente, ele continua a ensinar em todo o Japão e também ensinava no exterior. Nos últimos anos, parou por causa da idade, e visando sempre ensinar a essência do Aikido, a versão definitiva do Aikido, que o sensei alcançou em seus últimos anos de vida, quando foi hospitalizado, e passou as definitivas habilidades a Hirozawa Shihan, a respeito do Kon, mente, espírito. E este nome foi denominado Banen Aikido.今指さんでしょ。で、この指の意識を今度相手の方に返してあるのかってか。そうするとなるじゃん。そしたらこうなっちゃう。これアンデナさん自分の力で上がってんの。これ下げてんじゃないんだよ。そうなんだ。いいか？はい。これでしょ、こう。はい。うんと力で。押さえても相手が力入る。うん。で、そのこの力をこっちに持ってくる。 こうやってやってる。どうぞ。そうするとね、これ自分の力で自分に上がってるの。で、これ目をね、はい。相手の眼力を追い持ってくると、もっとそこに上がる。そう。後ろ見ちゃう。後ろ見ちゃう。相手。後ろを持ってくると、ヒュッとまたスッと。Yes. C'est que je peux pas faire. Y'a-t-il là? Quoi? だ。はい。で、こういうだ。言うてた。ありがとうございます。ね、後ろから。いいよ。ここらね、はい。いや、こそ。じゃあ、こっちも手だ。いや。 ここ、ここ、手を掛ける。いやいや。こっちの手、触って。はい、お、後ろだ、こっち。これ、こうなの。ここ、こう、手、触ってればいいの。こっちだけがちゃんと。はい、触ってこんでもいい。白身なんて黒身がいい。つかみないで、触ってるだけでいいよ。 はい。はい。一回取ってくれる？取ってくれる？はい。はい、そうそう。はい。これ、木を結ぶ、これ結ぶよ。こっちを見ててね、はい。
Ande. Kotae. Zero. こう触ってる。これ上がんないでしょ。これほら。無尊じゃがこっちゃう。 こう、これを結びしてるんです。力いらないです。セーフ。野球だ、セーフだよ。こう、触ってるだけで。こう。 掴むんじゃないですか。触ってない。はい。これいい方法、これ乗って、これ結ぶな、これ。ええ。大丈夫かな、じゃあ。 こっちだ。これ下した方がいいな。はい。こっちもな。できそうな。 セーフ。はい、どうぞ。よいしょ。よいしょ。どうだ、これ。収納したな。すいません。 はい、ありがとう。はい、ありがとう。はい、ありがとう。楽しいね。<笑>楽しいでしょ。本当。だからね、昨日もやったんだけど、引っ張ってもやったんだけどね、引っ張れるかって言ったんだよ。 誰が、例えばこれこうやって、もう物手掴んでみ、いっぱい。はい、どうぞ。掴んでよな。物手。掴んで、何にも掴む。物手掴む。両手掴む。そう、こう掴む。手掴んで、はい。 掴んで、はい。はいはいはい。はいはいはい。いいか？あなたね、はい。こっちから。ここをこうやって持って、これ引っ張ってごらん。はい、しっかり引っ張れるから、引っ張れるの持ってるじゃん。はい。はい、どうぞ。引っ張ってみ、はい。引っ張れる？ いけないでしょ。ほら、動かないでしょ。こう掴めてもダメでしょ。やってみ、こうやって。そこに引っ張ってごらん。動くわけないやな、これ。はい、じゃもうダメだ。はい、やってもはい。 はいはい、ダメ。これだ、こう。ねえ、なんか、もちもちと。いやいやいや、いやいや。
これでこう。これだよ。あ、日本意味だ。これ意識の世界。これが根の世界。これができないと愛犬にならないよ。今これやったでしょ。これでこう。ねえ。嘘みたいでしょ。嘘みたいでしょ。これでできる？これはね、力じゃないの。うん。あの、意識の世界。人間ってのは、意識が先行って、後から肉体行くでしょ。その意識には重さがないの。四次元の世界の。これをだから、研究する人はもういないんだよね。うん、今ほら、精神科学なんて言ってますけど、本当に、これが新しい分野だ。はい、息をもね、いいですか？ただ息を、はい。こう、照明図、こうね、はい。ピッとこうやって、こうやってやってこう。こうやってやってこう。そうそうそうそう。こう、こう、こう、はい。これ、力で、力でやってみると。誰かね、力でやってみる。こっち来てやってみる、ね、はい。ここ、これも掴んで。はい。本当。こう持って、力でやってみる、ね。息を出押さえてみ、ね、持ってやってみ、ね、こう握ってやってみ、ね、力じゃないの、はい。O local de treinamento do Aikido deve ter um ambiente templário, pois é onde você vai treinar, aprender a ter equilíbrio, harmonia e ser feliz. Para isso é preciso reverberar com o Ki, com a energia do universo. Quem quer ser professor, liderar um grupo de treinamento de Aikido e ainda não conhece o suficiente, não pode ensinar, deve ter a humildade de se colocar em um processo de aprendizado. Senão vai acontecer a situação de um cego conduzindo um cego, sem resultado concreto. Né? E ainda mais, desmoralizando o caminho marcial. Que quem vai lá e assiste um treino desse vai dizer, ah, isso aí não funciona para nada. Isso infelizmente está acontecendo. Né? Aikido é uma coisa maravilhosa, é um caminho que vai ensinar o estudante a se defender de qualquer tipo de conflito danoso para ele. Vai desenvolver a intuição, a sensibilidade, né? E ele vai atingir espiritualidade. Se ele for uma pessoa religiosa, ele vai ser ainda mais religioso, porque vai ficar sensível e vai perceber, vai sentir o mundo espiritual. Quem pensa que treino de Aikido se trata de meras coreografias, da pessoa ficar dançando, ficar fazendo movimentos, está longe do entendimento da arte, né? Não se trata de uma, nem de uma mera defesa pessoal, onde fica usando torções, né? Ou golpes traumáticos, soco, etc. Nada disso. Quem acreditar nisso vai perder seu tempo, né? E anos de treinamento. Fica acreditando numa ilusão. Infelizmente, existe gente boa ensinando Aikido no Brasil, mas tem muita gente que devia ser aluno e não se colocar como mestre. Investigue bem onde você vai começar. Veja quem é o professor, veja com quem ele treinou,
né? Converse com os alunos, assista uma aula, veja se os alunos realmente conseguem fazer aquilo que esse pseudo professor está ensinando, né? Cuidado! Aikido é uma maravilha, mas no lugar certo.